Canto quarto. Estrofes 1 a 10. Depois de procelosa tempestade, noturna sombra e sibilante vento, traz a manhã serena claridade, esperança de porto e salvamento. Aparta o sol a negra escuridade, removendo o temor ao pensamento. Assim no reino forte aconteceu, depois que o rei Fernando faleceu. Porque, se muitos nossos desejaram, quem os danos e ofensas vá vingando, naqueles que tão bem se aproveitaram do descuido remisso de Fernando. Depois de pouco tempo alcançaram Joane, sempre ilustre, alevantando, por rei, como de Pedro, único herdeiro, ainda que bastardo, verdadeiro. Ser isto ordenação dos céus divina, por sinais muito claros se mostrou, quando em Évora a voz de uma menina, ante tempo falando, o nomeou. E como coisa enfim, que o céu destina, no berço, o corpo e a voz levantou. Portugal, Portugal, alçando a mão, disse, pelo Rei Novo, Dom João. Alteradas então do reino agentes, com o ódio que ocupado os peitos tinha, absolutas cruezas e evidentes, faz do povo o furor, por onde vinha. Matando vão amigos e parentes, do adúltero conde e da rainha, com quem sua incontinência desonesta, mais, depois de viúva, manifesta. Mas ele, enfim, com causa desonrado, diante dela a ferro frio morre, de outros muitos na morte acompanhado, que tudo fogo erguido, queima e corre. Quem, como Astianás precipitado, sem lhe valerem ordens de alta torre, a quem ordens nem aras, nem respeito, quem nu, por ruas e em pedaços feito. Podem-se pôr, em longo esquecimento, as cruezas mortais que Roma viu, feitas do feroz Mário e do cruento Sila, quando o contrário lhe fugiu. Por isso Leonor que o sentimento do morto conde ao mundo descobriu. Faz contra Lusitânia vir Castela, dizendo ser sua filha, herdeira dela. Beatriz era a filha, que casada, com o castelhano está, que o reino pede, por filha de Fernando reputada, se a corrompida fama lhe concede. Com esta voz Castela levantada, dizendo que esta filha ao pai sucede, suas forças ajunta para as guerras de várias regiões e várias terras. Vêm de toda a província, que de Umbrigo se foi, já teve o nome derivado, das terras que Fernando e que Rodrigo ganharam do tirano e Mauro Estado. Não estimam das armas o perigo os que cortando vão com o duro arado, os campos leoneses cuja gente, com os mouros, foi nas armas excelente. Os vândalos, na antiga valentia, ainda confiados, se ajuntavam, da cabeça de toda a Andaluzia, que do Guadalquivir as águas lavam. A nobre ilha também se apercebia, que antigamente os tírios habitavam, trazendo por insígnias verdadeiras as hercúleas colunas nas bandeiras. Também vêm lá do reino de Toledo, cidade nobre e antiga, a quem cercando, o Tejo em torno vai, suave e ledo, que das serras de Conca vem manando. A vós outros também não tolhe o medo, ó sórdidos galegos, duro bando, que para resistirdes vos armastes àqueles cujos golpes já provastes. Canto quarto. Estrofes 11 a 20. Também movem da guerra
as negras fúrias, a gente biscainha que carece de polidas razões e que as injúrias muito mal dos estranhos compadece. A terra de Guipúzcoa e das Astúrias, que com minas de ferro se enobrece, armou dele soberbos moradores, para ajudar na guerra a seus senhores. Joane, a quem do peito o esforço cresce, como a Sansão hebreu da guedelha, posto que tudo pouco lhe parece, com os poucos de seu reino se aparelha, e não porque conselho lhe falece, com os principais senhores se aconselha, mas só por ver das gentes as sentenças, que sempre houve entre muitos diferenças. Não falta com razões quem desconcerte da opinião de todos na vontade, em quem o esforço antigo se converte em desusada e má deslealdade, podendo o temor mais gelado, inerte, que a própria e natural fidelidade. Negam o rei e a pátria, e se convém, negarão como Pedro o Deus que tem. Mas nunca foi que este erro se sentisse no forte Dom Nuno Álvares, mas antes, posto que em seus irmãos tão claro visse, reprovando as vontades inconstantes, àquelas duvidosas gentes disse, com palavras mais duras que elegantes, a mão na espada, irado e não facundo, ameaçando a terra, o mar e o mundo. Como? Da gente ilustre portuguesa, há de haver quem refuse o pátrio Marte. Como? Desta província que princesa foi das gentes na guerra em toda a parte. Há de sair quem negue ser defesa, quem nega a fé, o amor, o esforço e arte de português, e por nenhum respeito o próprio reino queira ver sujeito. Como? Não sois vós ainda os descendentes daqueles que debaixo da bandeira do grande Henriques, feros e valentes, vencestes esta gente tão guerreira? Quando tantas bandeiras, tantas gentes, puseram em fugida, de maneira que 7 ilustres condes lhe trouxeram, presos, afora a presa que tiveram. Com quem foram contínuos sopeados, estes, de quem o estais agora vós? Por Dinis e seu filho sublimados, senão com os vossos fortes pais e avós. Pois, se com descuidos ou pecados, Fernando em tal fraqueza assim vos pôs, torne-vos vossas forças o rei novo, se é certo que com o rei se muda o povo. Rei tendes tal que, se o valor tiverdes, igual ao rei que agora levantastes, desbaratareis tudo o que quiserdes, quanto mais a quem já desbaratastes. E se com isto, enfim, vos não moverdes, do penetrante medo que tomastes, atai as mãos a vosso vão receio, que eu só resistirei ao jugo alheio. Eu só, com meus vassalos e com esta, e dizendo isto arranca-me a espada, defenderei da força dura e infesta a terra nunca de outrem subjugada, em virtude do rei, da pátria mesta, da lealdade já por vós negada. Vencerei não só estes adversários, mas quantos a meu rei forem contrários. Bem como entre os mancebos recolhidos, em Canúzio, relíquias sós de canas, já para se entregar quase movidos à fortuna das forças africanas. Cornélio, moços faz, que compelidos da sua espada, jurem que as romanas armas não deixarão, enquanto a vida os não deixar ou nelas for perdida. Canto quarto, estrofes 21 a 30. Desta arte gente força e esforça Nuno, que com lhe ouvir as últimas razões, removem o temor frio, importuno, que gelados lhe tinham os corações. Nos animais cavalgam de Neptuno, brandindo e volteando arremessões. Vão correndo e gritando, à boca aberta,
Viva o famoso rei que nos liberta! Das gentes populares, uns aprovam a guerra com que a pátria se sustinha. Uns as armas a limpam e renovam, que a ferrugem da paz gastadas tinha. Capacetes estofam, peitos provam, arma-se cada um como convinha. Outros fazem vestidos de 1000 cores, com letras e tensões de seus amores. Com toda esta lustrosa companhia, Joane forte sai da fresca Abrantes. Abrantes que também da fonte fria, do Tejo logra as águas abundantes. Os primeiros armígeros regia, quem para reger era os mui possantes. Orientais exércitos sem conto, com que passava Xerxes, o Hellesponto. Dom Nuno Álvares, digo, verdadeiro, açote de soberbos castelhanos, como já o Fero Uno foi primeiro, para franceses, para italianos. Outro também famoso cavaleiro, que a ala direita tem dos lusitanos, apto para mandá-los e regê-los. Mãe Rodrigues, se diz de Vasconcelos. E da outra ala, que a estas corresponde, Antão Vasques de Almada é capitão, que depois foi de Abranches nobre conde, das gentes vai regendo a sestra mão. Logo na retaguarda não se esconde, das quinas e castelos o pendão, com Joana, rei forte em toda a parte, que escurecendo o preço vai de Marte. Estavam pelos muros, temerosas, e de um alegre medo quase frias, rezando, as mães, irmãs, damas e esposas, prometendo jejuns e romarias. Já chegam as esquadras belicosas, de fronte das inimigas companhias, que com grita grandíssima as recebem, e todas grande dúvida concebem. Respondem as trombetas mensageiras, pífaros sibilantes e a tambores. Alferezes volteiam as bandeiras, que variadas são, de muitas cores. Era no seco tempo que nas eiras, Ceres o fruto deixa os lavradores. Entra em a estreia ao sol, no mês de agosto. Baco das uvas tira o doce mosto. Deu sinal a trombeta castelhana, horrendo, fero, ingente e temeroso. Ouviu o Montartrabo e Guadiana, atrás tornou as ondas de medroso. Ouviu o Douro e a terra transtagana, correu ao mar o Tejo duvidoso. E as mães, que o som terrível escutaram, aos peitos os filhinhos apertaram. Quantos rostos ali se vêem sem cor, que é o coração acode o sangue amigo, que nos perigos grandes o temor é maior muitas vezes que o perigo, e se não o é, parece-o que o furor de ofender ou vencer o duro inimigo faz não sentir que é perda grande e rara dos membros corporais da vida cara. Começa-se a travar em certa guerra. De ambas partes se move a primeira ala. Uns leva à defensão a própria terra, outros as esperanças de ganhá-la. Logo o grande Pereira, em quem se encerra todo o valor, primeiro se assinala. Derriba e encontra, e a terra enfim semeia, dos que a tanto desejam, sendo alheia. Canto quarto, estrofes 31 a 40. Já pelo espesso ar os estridentes, farpões, setas e vários tiros voam, debaixo dos pés duros dos ardentes. Cavalos trema terra, os vales soam, espedaçam-se as lanças e as frequentes quedas com as duras armas tudo atroam. Recrescem os inimigos sobre a pouca, gente do Fero Nuno, que os apoca. Eis ali, seus irmãos contra ele vão, caso feio e cruel, mas não se espanta, que menos é querer matar o irmão, quem contra o rei e a pátria se levanta.
Destes arregenados muitos são, no primeiro esquadrão, que se adianta contra irmãos e parentes, caso estranho, quais nas guerras civis de Júlio e Magno. Ó tu, Sertório, ó nobre Coriolano, Catilínia e vós outros dos antigos, que contra vossas pátrias com profano coração vos fizestes inimigos. Se lá no reino escuro de Sumano receberdes gravíssimos castigos, dizei-lhe que também dos portugueses alguns traidores houve, algumas vezes. Rompem-se aqui dos nossos os primeiros, tantos dos inimigos a eles vão. Está ali Nuno, qual pelos outeiros de seita está o fortíssimo leão, que cercado se vê dos cavaleiros, que os campos vão correr de tutuão. Perseguem-no com as lanças, e ele iroso, turvado um pouco está, mas não medroso. Com turva vista os vê, mas a natura, ferina e a ira não lhe compadecem, que as costas dê, mas antes na espessura das lanças se arremessa, que recrescem. Tal está o cavaleiro que a verdura tinge com o sangue alheio, ali perecem alguns dos seus, que o ânimo valente perde a virtude contra tanta gente. Sentiu Joana a afronta que passava. Nuno, que como sábio capitão, tudo corria e via e a todos dava, com presença e palavras, coração. Qual parida leoa, fera e brava, que os filhos que no ninho sós estão. Sentiu que enquanto o pasto lhe buscara, o pastor de Macília lhes furtara. Corre raivosa e freme, e com bramidos, os montes sete irmãos, a Troa e a Bala. Tal Joane, com outros escolhidos, dos seus, correndo acode à primeira ala. Ó fortes companheiros, ó subidos, cavaleiros, a quem nenhum se iguala, defendei vossas terras que a esperança da liberdade está na vossa lança. Vedes-me aqui, rei vosso e companheiro, que entre as lanças e setas e os arneses dos inimigos corro e vou primeiro. Pelejai, verdadeiros portugueses. Isto disse o magnânimo guerreiro, e só pesando a lança 4 vezes, com força tira, e deste único tiro, muitos lançaram o último suspiro. Porque eis os seus acesos novamente, de uma nobre vergonha e honroso fogo, sobre qual mais, com ânimo valente, perigos vencerá do Márcio jogo. Porfiam, tinge o ferro o sangue ardente, rompem malhas primeiro, e peitos logo, assim recebem junto e dão feridas, como a quem já não dói perder as vidas. A muitos mandam ver o Estígio lago, em cujo corpo a morte e o ferro entrava. O mestre morre ali de Santiago, que fortissimamente pelejava. Morre também, fazendo grande estrago, outro mestre cruel, de Calatrava. Os Pereiras, também arrenegados, morrem, arrenegando o céu e os fados. Canto quarto, estrofes 41 a 50. Muitos também, do vulgo vil sem nome, vão, e também dos nobres, ao profundo, onde o trifau secão perpétua fome tem das almas que passam deste mundo. E porque mais aqui se amansa e dome a soberba do inimigo furibundo, a sublime bandeira castelhana foi derribada aos pés da Lusitana. Aqui a fera batalha se encruece, com mortes, gritos, sangue e cutiladas. A multidão da gente que perece tem as flores da própria cor mudadas. Já as costas dão e as vidas, já falece o furor e subejam as lançadas. Já de Castela o rei desbaratado se vê,
e de seu propósito mudado. O campo vai deixando-o vencedor, contente de lhe não deixar a vida. Seguem-no os que ficaram, e o temor lhe dá, não pés, mas asas à fugida. Encobrem no profundo peito a dor da morte, da fazenda despendida, da mágoa, da desonra e triste nojo, de ver outrem triunfar de seu despojo. Alguns vão maldizendo e blasfemando do primeiro que guerra fez no mundo. Outros a sede dura vão culpando do peito cobiçoso e sitibundo, que por tomar o alheio, o miserando, povo aventura às penas do profundo, deixando tantas mães, tantas esposas, sem filhos, sem maridos, desditosas. O vencedor Joane esteve os dias, costumados no campo, em grande glória, com ofertas despois e romarias, as graças deu a quem lhe deu vitória. Mas Nuno, que não quer por outras vias, entre gentes deixar de si memória, senão por armas sempre soberanas, para as terras se passa trastaganas. Ajuda o seu destino de maneira que fez igual o efeito ao pensamento, porque a terra dos vândalos, fronteira, lhe concede o despojo e o vencimento. Já de Sevilha a bética bandeira, e de vários senhores, num momento, se lhe derriba aos pés, sem ter defesa, obrigados da força portuguesa. Destas e outras vitórias longamente, eram os castelhanos oprimidos, quando a paz, desejada já da gente, deram os vencedores aos vencidos, depois que quis o Padre Omnipotente dar os reis inimigos por maridos às duas ilustríssimas inglesas, gentis, formosas, ínclitas princesas. Não sofre o peito forte, usado à guerra, não ter inimigo já a quem faça dano, e assim, não tendo a quem vencer na terra, vai cometer as ondas do oceano. Este é o primeiro rei que se desterra da pátria, por fazer que o africano conheça pelas armas quanto a excede a lei de Cristo, à lei de Mafamede. Eis mil nadantes aves, pelo argento, da furiosa Tétis inquieta, abrindo as pandas asas vão ao vento, para onde Alcides pôs a extrema meta. O monte Abila e o nobre fundamento de seita toma, e o torpe Maometa deita fora, e segura toda a Espanha, da Juliana, má e desleal manha. Não consentiu a morte tantos anos, que de herói tão ditoso se lograsse Portugal, mas os coros soberanos do céu supremo quis que provasse. Mas para defensão dos lusitanos, deixou quem o levou, quem governasse, e aumentasse a terra mais que dantes, ínclita geração, altos infantes. Canto quarto, estrofes 51 a 60. Não foi do rei Duarte tão ditoso o tempo que ficou na suma alteza, que assim vai alternando o tempo iroso, o bem com o mal, o gosto com a tristeza. Quem viu sempre um estado deleitoso, ou quem viu em fortuna haver firmeza, pois ainda neste reino e neste rei não usou ela tanto desta lei. Viu ser cativo o santo irmão Fernando, que a tão altas empresas aspirava, que por salvar o povo miserando, cercado, ao sarraceno se entregava. Só por amor da pátria está passando a vida de senhora feita escrava, por não se dar por ele a forte seita, mais o público bem que o seu respeita. Codro, porque o inimigo não vencesse, deixou antes vencer da morte a vida. Régulo, porque a pátria não perdesse, quis mais a liberdade ver perdida. Este, porque se Espanha não temesse, a cativeiro eterno se convida.
Codro nem Cúrcio, ouvido por espanto, nem os décios leais fizeram tanto. Mas Afonso, do reino único herdeiro, nome em armas ditoso, em nossa Hespéria, que a soberba do bárbaro fronteiro tornou em baixa e humílima miséria. Fora por certo invicto cavaleiro, se não quisera ir ver a terra Ibéria, mas África virá a ser impossível, poder ninguém vencer o rei terrível. Esta pôde colher as maçãs de ouro, que somente o Tiríntio colher pôde, do jugo que lhe pôs o bravo Moro, a cerviz ainda agora não sacode. Na fronte, a palma leva e o verde louro, das vitórias do bárbaro que acode, a defender Alcácer, forte vila, Tanger populoso e a dura arzila. Porém elas, enfim, por força entradas, os muros abaixaram de diamante, às portuguesas forças costumadas, a derribar enquanto acham diante maravilhas em armas, extremadas e de escritura dignas e elegante. Fizeram cavaleiros nesta empresa, mais afinando a fama portuguesa. Porém depois, tocado de ambição e glória de mandar, amara e bela, vai cometer Fernando de Aragão sobre o potente reino de Castela. Ajunta-se a inimiga multidão das soberbas e várias gentes dela, desde Cádiz ao alto Pireneu, que tudo ao rei Fernando obedeceu. Não quis ficar nos reinos ocioso o mancebo Joane, e logo ordena de ir ajudar o pai ambicioso, que então lhe foi ajuda não pequena. Saiu sem fim do transe perigoso, com fronte não turvada mas serena. Desbaratado, o pai sanguinolento, mas ficou duvidoso o vencimento. Porque o filho, sublime e soberano, gentil, forte, animoso cavaleiro, nos contrários fazendo imenso dano, todo um dia ficou no campo, inteiro. Desta arte foi vencido Octaviano, e Antônio vencedor seu companheiro, quando daqueles que César mataram, nos filípicos campos se vingaram. Porém, depois que a escura noite eterna Afonso aposentou no céu sereno, o príncipe que o reino então governa foi João II e rei Terzeno. Este, por haver fama sempiterna, mais do que tentar pode, homem terreno, tentou, que foi buscar da roxa aurora os términos que eu vou buscando agora. Canto IV, estrofes 61 a 70. Manda seus mensageiros que passaram Espanha, França, Itália celebrada, e lá no ilustre porto se embarcaram, onde já foi Partenope enterrada, Nápoles, onde os fados se mostraram, fazendo-a a várias gentes subjugada, pela ilustrar no fim de tantos anos com o senhorio de ínclitos hispanos. Pelo mar alto ciclo navegam, vão-se às praias de rodes arenosas, e dali às ribeiras altas chegam, que com a morte de Magno são famosas. Vão a Mênfis e às terras que se regam das enchentes nilóticas ondosas, sobem à Etiópia sobre Egipto, que de Cristo lá guarda o santo rito. Passam também as ondas eritreias, que o povo de Israel sem nau passou, ficam-lhe atrás das serras nabateias, que o filho de Ismael com o nome ornou, as costas odoríferas sabeias, que a mãe do belo Adonis tanto honrou, cercam com toda a Arábia descoberta, feliz, deixando a pétrea e a deserta. Entram no estreito Pérsico, onde dura, da confusa Babel, ainda a memória. Ali com o Tigre o Eufrates se mistura, que as fontes onde nascem têm por glória.
Dali vão em demanda da água pura, que causa ainda será da larga história, do Indo, pelas ondas do oceano, onde não se atreveu passar Trajano. Viram gentes incógnitas e estranhas, da Índia, da Carmânia e Gedrusia, vendo vários costumes, várias manhas, que cada região produz e cria. Mas de vias tão ásperas, tamanhas, tornar-se facilmente não podia. Lá morreram, enfim, e lá ficaram, que à desejada pátria não tornaram. Parece que guardava o claro céu, a Manuel e seus merecimentos. Esta empresa tão árdua que o moveu a súbitos e ilustres movimentos. Manuel, que a Joane sucedeu, no reino e nos altivos pensamentos. Logo como tomou o reino cargo, tomou mais a conquista do mar largo. O qual, como do nobre pensamento, daquela obrigação que lhe ficara de seus antepassados, cujo intento foi sempre acrescentar a terra cara. Não deixasse de ser um só momento, conquistado no tempo que a luz clara foge e as estrelas nítidas que saem a repouso convidam quando caem. Estando já deitado no áureo leito, onde imaginações mais certas são, revolvendo contínuo no conceito do seu ofício e sangue a obrigação, os olhos lhe ocupou o sono aceito, sem lhe desocupar o coração, porque tanto que laço se adormece, Morfeu em várias formas lhe aparece. Aqui se lhe apresenta que subia tão alto que tocava a primeira esfera, donde diante vários mundos via, nações de muita gente, estranha e fera. E lá bem junto donde nasce o dia, depois que os olhos longos estendera, viu de antigos, longínquos e altos montes, nascerem duas claras e altas fontes. Aves agrestes, feras e alimárias, pelo monte selvático habitavam. 1000 árvores silvestres e ervas várias, o passo e o trato às gentes atalhavam. Estas duras montanhas adversárias, de mais conversação, por si mostravam, que desde que Adão pecou, aos nossos anos, não as romperam nunca pés humanos. Canto quarto. Estrofes 71 a 80. Das águas se lhe antolha que saíam, para eles os largos passos inclinando, dos homens que mui velhos pareciam, de aspecto, ainda que agreste, venerando, das pontas dos cabelos lhe caíam, gotas que o corpo todo vão banhando. A cor da pele, baça e denegrida, a barba hirsuta, intosa, mas comprida. De ambos dedos, a fronte coroada, ramos não conhecidos e ervas tinha. Um deles, a presença traz cansada, como quem de mais longe ali caminha. E assim a água, com ímpeto alterada, parecia que de outra parte vinha. Bem como Alfeu de Arcádia em Siracusa, vai buscar os braços de Aretusa. Este, que era o mais grave na pessoa, desta arte para o rei, de longe brada. Ó tu, a cujos reinos e coroa, grande parte do mundo está guardada, nós outros, cuja fama tanto voa, cuja cerviz, bem nunca foi domada. Te avisamos que é tempo que já mandes a receber de nós tributos grandes. Eu sou o ilustre Ganges, que na terra celeste tem o berço verdadeiro. Este outro é o Indo Rei, que nesta serra, que vês, seu nascimento tem primeiro. Custar-te-emos contudo dura guerra, mas insistindo tu por derradeiro, com não vistas vitórias sem receio, a quantas gentes vês, porás o freio.
Não disse mais o rio ilustre e santo, mas ambos desaparecem no momento. Acorda Emanuel com um novo espanto e grande alteração de pensamento. Estendeu nisto o Febo o claro manto, pelo escuro hemisfério sonolento. Veio a manhã no céu pintando as cores, de pudibunda rosa e roxas flores. Chama o rei, os senhores a conselho, e propõe-lhe as figuras da visão. As palavras lhe diz do santo velho, que a todos foram grande admiração. Determinam o náutico aparelho, para que com sublime coração vá a gente, que mandar cortando os mares, a buscar novos climas, novos ares. Eu, que bem mal cuidava que em efeito, se pusesse o que o peito me pedia, que sempre grandes coisas deste jeito, pressago, o coração me prometia. Não sei por que razão, por que respeito, ou por que bom sinal que em mim se via, me põe o ínclito rei nas mãos a chave deste cometimento grande e grave. E com rogo e palavras amorosas, que é um mando nos reis que a mais obriga, me disse: as coisas árduas e lustrosas se alcançam com trabalho e com fadiga. Faz as pessoas altas e famosas a vida que se perde e que periga, que quando ao medo infame não se rende, então se menos dura, mais se estende. Eu vos tenho entre todos escolhido para uma empresa, qual a vós se deve, trabalho ilustre, duro e esclarecido, o que eu sei, que por mim vos será leve. Não sofri mais, mas logo, ó rei subido, aventurar-me a ferro, a fogo, a neve, é tão pouco por vós que mais me pena ser esta vida coisa tão pequena. Imaginai tamanhas aventuras, quais Euristeu a Alcides inventava, o leão Clioneu, árpias duras, o porco de Irimanto, a hidra brava, de ser enfim às sombras vãs e escuras, onde os campos de Dite a Estis lava, porque a maior perigo a mora afronta, por vós, ó rei, o espírito e carne é pronta. Canto quarto, estrofes 81 a 90. Com mercês sumptuosas me agradece, e com razões me louva esta vontade, que a virtude louvada vive e cresce, e o louvor altos casos persuade. A acompanhar-me logo se oferece, obrigado de amor e de amizade, não menos cobiçoso de honra e fama, o caro meu irmão Paulo da Gama. Mais se me ajunta Nicolau Coelho, de trabalhos muito grande sofredor. Ambos são de valia e de conselho, de experiências em armas e furor. Já de manceba gente me aparelho, em que cresce o desejo do valor, todos de grande esforço, e assim parece quem a tamanhas coisas se oferece. Foram de Emanuel remunerados, porque com mais amor se apercebessem, e com palavras altas animados, para quantos trabalhos sucedessem. Assim foram os Mínias ajuntados, para que o véu dourado combatessem, na fatídica nau que ousou primeira, tentar o mar Euxino, aventureira. E já no porto da ínclita Uliceia, com alvoroço nobre e com desejo, onde o licor mistura a branca areia, com o salgado Neptuno, o doce Tejo. As naus prestes estão, e não refreia temor nenhum o juvenil despejo, porque a gente marítima e a de Marte estão para seguir-me a toda a parte. Pelas praias vestidos os soldados, de várias cores vêm e várias artes, e não menos de esforço aparelhados para buscar do mundo novas partes. Nas fortes naus os ventos sossegados ondeiam os aéreos estandartes,
Elas prometem, vendo os mares largos, descer no Olimpo estrelas como a de Argos. Depois de aparelhados desta sorte, de quanto tal viagem pede e manda, aparelhamos a alma para a morte, que sempre aos nautas ante os olhos anda. Para o sumo poder que a etérea corte sustenta só com a vista veneranda, imploramos favor que nos guiasse e que nossos começos aspirasse. Partimo-nos assim do santo templo, que nas praias do mar está assentado, que o nome tem da terra para exemplo, de onde Deus foi em carne ao mundo dado. Certifico-te, ó Rei, que se contemplo, como fui destas praias apartado, cheio dentro de dúvida e receio, que apenas nos meus olhos ponho freio. A gente da cidade, aquele dia, uns por amigos, outros por parentes, outros por ver somente, concorria, saudosos na vista e descontentes, e nós com a virtuosa companhia de 1000 religiosos diligentes, em procissão solene a Deus orando, para os bateis viemos caminhando. Então longo caminho e duvidoso, por perdidos as gentes nos julgavam, as mulheres com um choro piedoso, os homens com suspiros que arrancavam, mães, esposas, irmãs, que o temeroso amor mais desconfia acrescentavam, a desesperação e frio medo de já nos não tornar a ver tão cedo. Qual vai dizendo: ó filho, a quem eu tinha, só para refrigério e doce amparo, desta cansada já velhice minha, que em choro acabará penoso e amaro, porque me deixas, mísera e mesquinha, porque de mim te vás, ó filho caro, a fazer o funerio enterramento, onde sejas de peixes mantimento. Canto quarto. Estrofes 91 a 104. Qual em cabelo, ó doce e amado esposo, sem quem não quis amor que viver possa, porque quis aventurar ao mar iroso essa vida que é minha e não é vossa, como por um caminho duvidoso vos esqueça a afeição tão doce nossa, nosso amor, nosso vão contentamento. Quereis que com as velas leve o vento? Nestas e outras palavras que diziam, de amor e de piedosa humanidade, os velhos e os meninos a seguiam, em quem menos esforço põe a idade. Os montes de mais perto respondiam, quase movidos de alta piedade. A branca areia as lágrimas banhavam, que em multidão com elas se igualavam. Nós outros, sem a vista a levantarmos, nem a mãe, nem a esposa neste estado, por nos não magoarmos ou mudarmos do propósito firme começado, determinei de assim nos embarcarmos, sem o despedimento costumado, que posto que é de amor usança boa, a quem se aparta ou fica, mais magoa. Mas um velho de aspecto venerando, que ficava nas praias entre a gente, postos em nós os olhos meneando, 3 vezes a cabeça, descontente, a voz pesada um pouco a levantando, que nós no mar ouvimos claramente, com um saber só de experiências feito, tais palavras tirou do esperto peito. Ó glória de mandar, ó vã cobiça, desta vaidade a quem chamamos fama, ó fraudulento gosto que se atiça, com uma aura popular que honra se chama, que castigo tamanho e que justiça fazes no peito vão que muito te ama, que mortes, que perigos, que tormentas, que crueldades neles experimentas. Dura inquietação d'alma e da vida, fonte de desamparos e adultérios, sagaz consumidora conhecida
de fazenda de reinos e de impérios. Chamam-te ilustre, chamam-te subida, sendo digna de infames vitupérios. Chamam-te fama e glória soberana, nomes com quem se o povo nécio engana. A que novos desastres determinas de levar estes reinos e esta gente? Que perigos, que mortes lhes destinas, debaixo de algum nome permanente? Que promessas de reinos e de minas, de ouro, que lhe farás tão facilmente? Que famas lhe prometerás, que histórias, que triunfos, que palmas, que vitórias? Mas, ó tu, geração daquele insano, cujo pecado e desobediência, não somente do reino soberano, te pôs neste desterro e triste ausência, mas ainda de outro estado mais que humano, da quieta e da simples inocência. Da idade de ouro, tanto te privou, que na de ferro e de armas te deitou. Já que nesta gostosa vaidade, tanto enlevas a leve fantasia, já que à bruta crueza e feridade puseste nome esforço e valentia, já que prezas em tanta quantidade o desprezo da vida que devia, de ser sempre estimada, pois que já temeu tanto perdê-la quem a dá. Não tens junto contigo o ismaelita, com quem sempre terás guerra sobejas? Não segue ele do Arábio a lei maldita, se tu pela de Cristo só pelejas? Não tem cidades mil, terra infinita, se terras e riquezas mais desejas. Não é ele por armas esforçado, se queres por vitórias ser louvado? Deixas criar às portas o inimigo, por ires buscar outro de tão longe. Por quem se despovoou o reino antigo, se enfraqueça e se vá deitando-a longe. Buscas o incerto e incógnito perigo, porque a fama te exalte e te lisonje, chamando-te Senhor, com larga cópia, da Índia, Pérsia, Arábia e de Etiópia. Ó, maldito primeiro que no mundo, nas ondas vela, pôs em seculanho, digno da eterna pena do profundo, se é justa a justa lei que sigo e tenho. Nunca juízo algum, alto e profundo, nem cítara sonora, ou vivo engenho, te dê por isso fama nem memória, mas consigo se acaba o nome e glória. Trouxe o filho de Japto do céu, o fogo que ajuntou ao peito humano, fogo que o mundo em armas acendeu, em mortes, em desonras, grande engano. Quanto melhor nos fora prometeu, e quanto para o mundo menos dano, que a tua estátua ilustre não tivera, fogo de altos desejos que a movera. Não cometera o moço miserando, o carro alto do pai, nem o ar vazio, o grande arquitetor com o filho, dando um nome ao mar e o outro fama ao rio. Nenhum cometimento alto e nefando, por fogo, ferro, água, calma e frio, deixa intentado a humana geração, mísera sorte, estranha condição.